agosto. E a tia voltou aqui com a atividade com os copinhos, tá bom? Nosso brinquedo favorito. E vocês viram que atividade legal que eu trouxe aqui essa semana. Pois é, eu sei que muitos de vocês provavelmente já viram essa brincadeira com copo assim bem radical e queriam aprender. Pois é, hoje nós iremos aprender o segredo dessa brincadeira do copo, tá bom? Porque eu quero que vocês fiquem craque nessa brincadeira, que depois a gente vai trazer mais brincadeiras assim, com um copinho, só que mais pesadas, tá bom? Bom, vocês lembram da brincadeira da semana passada? Que a gente trabalhou com nossas mãos, fizemos ritmos ali com as nossas mãos. Pois é, nós iremos recordar, tá bom? Hoje relembrar. E quero saber se vocês treinaram aí em casa. Eu tô de olho, viu? Quero saber se vocês decoraram, se vocês conseguiram aprender. Então tá, vamos lá. Eu vou relembrar aqui, vou ensinar novamente, porque é fácil, tá bom? E é rápido também. Ok, vocês lembram que a gente bate 8 vezes na mesa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso. Aí depois a gente faz mesa, palma, mesa em cima, estrala. Mesa, mesa, palma, mesa em cima, estrala. Mesa, mesa, palma, mesa em cima, subiu, bateu e bateu. Mesa, mesa, palma, mesa em cima, estrala. Pronto, relembraram? Bom, essa é a brincadeira que a gente vai relembrar, tá bom? A gente vai refazer, no caso. Vamos lá? 1, 2, 3, foi! Agora eu vou acelerar o ritmo, tá bom? Quero ver se vocês conseguem me acompanhar. Então vamos lá. 5, 6, 7 e 8. Olha aí. Se a tia conseguiu, vocês conseguem também, tá bom? Então treine aí, tá? Bom, já que a gente relembrou a atividade da semana passada, vamos agora aprender a atividade dessa semana, que ela também ela é fácil, tá bom, de fazer. Na verdade, assim, ela é um pouquinho complicada de decorar, de aprender, na verdade. Mas quando a gente aprende, pronto, se torna fácil e nunca mais vocês vão esquecer, tá? Bom, nós iremos trabalhar com uma música chamada Fome Come, do Palavra Cantada. E nós vamos começar assim. Vai ser duas palmas. Vá, repitam aí. Duas palmas. Aí vocês agora vão bater na mesa. Pá, pá, pá. Três vezes. Um, dois, três. Vamos juntar. Duas palmas. Três vezes na mesa. De novo. De novo. Isso. Aí. Bate. É isso. Bate. Tá? Vamos lá, do início. Bate. Agora a gente vai pegar o copo, levantar e bater. Um, dois. Um, dois, três. Um. Uma vez, vai pegar no copo aqui na lateral com a mão direita,
Olha, com a lateral, não vai pegar assim nem assim, senão vai dar errado. Pegar no copo assim, na lateral. E a gente vai bater com a bundinha do copo, aqui na palma da outra mão, da mão esquerda, tá? Volta lá o copo, vamos fazer de novo. Bateu, pegou, bateu com a bundinha, certo? Com essa mesma bundinha, a gente vai bater na mesa. E com a mão esquerda vai, ó, pegar o copo, tá? De novo. Bateu, pegou de lado, bateu com a bundinha na mão esquerda, bateu com a bundinha do copo na mesa. Agora pegou, ó, com a mão esquerda o copo, bateu com a mão direita na mesa e bateu o copo na mesa. Vamos tentar. Vou fazer de novo, bem devagar. Bateu, pegou de lado, bateu com a bundinha lateral da bundinha do copo na mão esquerda. Bateu na mesa com a mão esquerda. Levantou o copo, tá? Com a mão esquerda pegou o copo. Bateu com a mão direita na mesa. Bateu com o copo na mesa. Seguindo. Agora irei colocar a música e a gente vai finalmente reproduzir essa brincadeira, tá? Thank you.
tempo aqui a gente fazendo essa música, 3 minutos, treinando sem parar. Tenho certeza que vocês decoraram e vão conseguir reproduzir. Bom, essa foi a nossa aula dessa semana. Semana que vem nós iremos reproduzir, tá bom? Essa brincadeira então assim. Treine bastante, eu quero ver vocês feras e craques nessa brincadeira, tá? A tia vai ficando por aqui, fiquem todos com Deus, um beijo e até a próxima aula. Tchau!